Zangar e eu também vou zangar, tá bom? Você é responsável, não é? Sim. Eu sou o chefe do bairro. Tem uma estrutura assim, com pedra, para facilitar a entrada das águas. Segundo posto, oiê! Uai! Rio de Janeiro, oiê! Uai! Como estão? Estamos bem! Estão bem? Sim! Eu agora só quero ouvir as crianças só, tá bom? Unidos através do Millennium Challenge Account para o povo moçambicano. Então, se o embaixador vem aqui hoje ver como é que esse dinheiro foi empregue e como é que nós estamos a tratar as nossas valas. Em seguida, vou dar a palavra à sua excelência, senhor embaixador, para poder nos cumprimentar e trocar algumas impressões com os residentes deste bairro. Obrigado, senhor presidente do município. Bom dia a todos. Bom dia! Vou começar com uma pergunta. Quem é o presidente dos Estados Unidos da América? Crianças, são as crianças. Sabe quem é o presidente? Sim! Quem? Zambezi é uma província prioritária para nós. Nós temos uma parceria bem abrangente aqui em saúde, educação, agricultura e também mudanças climáticas. E estamos aqui um pouco para ver o futuro dessa parceria, especialmente aqui o projeto da MCC, Millennium Challenge Account, que investiu mais de 20 milhões de dólares para a construção destas aulas. E estamos a ver o resultado que tiraram este ano. Para a saúde, temos visto um aumento impressionante no número de quantidades de pessoas na província de Zambézi a receber tratamento antirretroviral. Em educação também estamos a ver um aumento de capacidade das crianças nesta província de ler, pelo projeto Aprender a Ler. E temos também um programa para apoiar a agricultura, especialmente para ajudar os pequenos produtores a participar nas cadeias de valores. E aqui na cidade de Quilimane, temos um novo projeto de ajudar a cidade a preparar e responder aos desafios de mudanças climáticas. Tem um projeto piloto aqui na cidade de Quilimane e na cidade de Pemba e estamos muito satisfeitos pelo apoio e parceria com o município de Quilimane neste projeto. Então, sempre estamos a olhar para novas oportunidades, mas como sabe, para nós é investir no povo moçambicano. Então, uma parte, nós dizemos sempre parceria, e é uma parceria verdadeira. Qual é o pacote financeiro que
é treinado para ser humano Bom, em saúde é $25 milhões por ano nesta província. Para educação, estamos a trabalhar nas duas províncias de Nampula e Zambézia, é uma verba de mais ou menos $50 milhões, mas não tenho as estatísticas para cada ano. E depende um pouco de quais são os resultados, especialmente na luta contra HIV-Sida, o investimento aqui está a subir, porque a província de Zambézia está a fazer um esforço enorme. Na cidade de Kilimani também temos um progresso impressionante. Agradecem o apoio do povo dos Estados Unidos. O nosso muito obrigado. Bom dia! Eu sempre tive um sonho. E esse sonho era andar de bicicleta na cidade de Kilimanjaro. Muito obrigado a vós. É algo que admiro muito. Porque é um sistema de transporte muito eficiente e ecológico. Então, parabéns a todos vós e muito obrigado ao presidente do município por ajudar a realizar este sonho. Mas o presidente falou dessas balas e agradeceu a nós para a nossa parte. Mas também eu gostaria de agradecer ao município de Kilimani, mas especialmente os residentes de Kilimani por cuidar dessas balas. Porque depende de vós de proteger a sua cidade e a sua saúde e tudo. Então, muito obrigado. Foi um dia fantástico e gostaria de boa sorte e mais uma vez obrigado.